E a data que você nasceu? 12 de julho de Não 45. sei, 45. Sou de 45. Então, você cresceu nesse lugar? A sua infância não foi nesse lugar, não? Nasci lá, meu pai saiu, veio pra roça, da roça voltou, morei em Taubaté. Você Morei em lembra desse tempo de Taubaté, Taubaté? morei no Maitá. Você lembra? Lembro. É. Eu era tão pequena quando eu morei lá, pequenininha. Você perdi uma vez em Taubaté. Se perdeu? Saí pra rua e não soube mais voltar pra casa. E aí? Aí tinha um homem que era amigo do meu pai, chamava Zé, era José o nome Ele dele. achou você. Zé, não sei do que, ele achou eu. Eu chorando, ele viu eu chorando na rua, ele conhecia o meu pai, né? Mas ele não sabia quem eu era, ele não sabia. Só que ele veio e pegou eu. Perguntou onde é que eu morava, eu falava que não sabia onde eu morava. Não sabia, eu não sabia, eu era pequena, né? Aí levaram na rádio. Ah. Levaram na rádio e meu pai, minha mãe chorando em casa, minha mãe chorando por causa que não achava eu, não encontrava eu. Anunciou na rádio, meu pai foi lá. Olha só, Foi lá e eu Rádio tava lá Cacique, será que chorando era? lá. Tava chorando, desesperada lá, menina. Nossa, E o imagina. seu Zé ficou junto comigo ali, esse homem. Não largou Esqueci você. o sobrenome, queria lembrar o sobrenome dele. Ele ficou ali. Aí meu pai chegou, conhecia muito ele, né? Nossa, meu pai agradeceu tanto a ele. Aí levou eu para casa. Que desespero eu passei, viu? Fiquei perdida Você lá. também ficou com medo? Fiquei com medo de não achar mais a casa da minha mãe, né? Olha. Fiquei com medo. Escuta, por que que o seu pai foi para Taubaté? Foi em busca de trabalho melhor lá, Busca não? de trabalho. Mas já tinha as fábricas, Aí isso? trabalhou. Meu pai trabalhava, meu pai vendia, fazia entrega, não sei do que lá. Mas ele guiava Entregava caminhão? queijo, não. Na mão, carregando. Um Aí de piruzinho? lá a gente veio para roça, de novo, morar na roça. Meu pai foi trabalhar no Batuba. Meu pai carregava mantimento no, no, na cangaia, no burro, levava no Batuba. E do Daqui Batuba ele era trazia para pouquinho. vender aqui em São Luís. Jura? Então ele descia Descia a serra a de serra cavalo, puxando o burro com a cangaia, com ele cavalo mantimento. puxando um burro com a cangaia. Puxando o burro com a cangaia. Ia lá, comprava, entregava o que ele levava Mas que daqui será e que ele trazia de levava? Você lá. lembra o que que ele Não levava? lembro o que que ele levava. Aí depois, meu pai começou a comprar queijo. Vendia em Mogi. Levava para Mogi. Mas aí ele ia de Queijo. carro, né? Aí eu não tinha o carro que levava Que ele, levava né? Ele ele. nunca teve carro. Aí levava, eu lembro, levava no canudinho. Sabe o canudinho de queijo? No canudo de Aquele madeira? puxão de canudinho de tábua, Eu já é. vi, é Já bonito. viu aquele É, canudinho? já, Meu já. pai levava queijo, meu pai vendia muito queijo. Ele comprava de outras pessoas para levar, negociava com queijo. Mas o seu pai era mais então negociante, ele não Meu era de pai plantar. negociante. Não era Não. de Aí plantar. depois disso, depois que a gente ficou mocinha, que meu pai comprou um sitinho na roça, que eu Aí morava em que ele. sítio Dos outros, dos outros. alugado, de Alugado. certo. Daí que o meu pai começou a aumentar, arrumava criação, comprava alguma vaquinha e começou a lidar com gado de corte, conduzindo manequim. Aí eles vendiam gado, comprava e vendia, comprava de novo, vendia. Negociante de Ele gado de corte. sempre foi negociante, então. Sempre foi negociante. Vocês eram quantos irmãos e Ele irmã? trabalhava assim na roça, mas era pouco, mas era negociante. Quando não tinha outra coisa, ele trabalhava avulso para os outros. Trabalhava para russo. É. Em casa Irmandade. eram 11 filhos. 11. E você é das primeiras, das últimas? Eu sou a segunda. A segunda? Terceiro, quarta já. Mas então você viu muitos irmãos seus nascer? Nossa, vi É. muitos. Como que Muitos. era? Eles falavam que estava esperando o irmãozinho, não? Que ia aparecer irmão? Porque muitos pais não contavam, só aparecia com a criança lá e falavam que era Não, a cegonha. gente via, depois que eu fiquei mocinha, a gente via a minha mãe. Aí você A entendia, né? gente entendia que ia vir mais irmãozinho, né? É. Mas eles escondiam muito da gente, sabe? Escondia, não Eles falava as escondiam, coisas. não. Aí eu falava pra minha avó, a maior criança, da onde que vem essa criança? E falou assim, né, a gente vai buscar lá no buraco do tatu. Essa eu nunca tinha Tinha muito escutado. tatu, né? Vai. Eu acreditava quando era pequena. Depois eu falei, não, não é isso, Não não, é assim, isso, não. não. É. Não é Aí bem depois já fiquei plantado. mocinha, né? É. Aí a gente via, meu pai ia buscar parteira, ficava lá com minha mãe, criança nascia. Aí depois que tava tudo bonitinho, arrumadinho, a gente ia lá ver. Nossa, eu gostava tanto. Tinha uma rede de taboa, minha mãe tinha, para pôr a criança para dormir, né? E eu balançava muito na rede com as crianças. Ajudei muito a minha mãe. Nossa, como eu ajudei minha mãe. Levantava cedinho. 6 horas meu pai chamava. Por isso que eu gosto de levantar cedo. 6 horas da manhã meu pai chamava, Cida, levanta, filha, pra fazer fogo para nós. Levantava,
mãe, cheia de criança, porque era cada ano um, né? Ela lá com as crianças na cama, pequenininha às vezes, eu tinha uns dois lá junto também, né, separado na caminha, e eu levantava, fazia fogo. Mas... ia no paió de milho com a peneirona, bastante milho que a gente colhia, né? Meu pai colhia, comprava também. Cascava aquela peneira de milho, aquela buta peneira de milho, debulhava tudo, jogava para as galinhas, bastante galinha. Aí eu vinha, fazia café, deixava pronto lá e ia varrer quintal. Aquele quintalzão, varria todo o quintal. Gostava muito de plantar flor nas beiras, sabe, do quintal. Você que cuidava das flores, não? Eu cuidava das flores, cuidava do quintal. Gostava de passar barro branco no fogão da minha mãe, tudo branquinho, fogão de terra. De terra. É, e as paredes do fogão tudo branquinho. Aí as crianças iam tirar café na chaleira assim, chaleirona, porque era bastante. Eu falei, ô crianças, cuidado de derramar café no fogão, viu? Vai sujar. É, vai sujar o fogão. E quando pingava um café no fogão, já ia com a latinha de barro lá, já. A latinha de barro já ficava ali, né? Ficava ali. Que legal. No jeito, passava o barrinho no fogão de novo. Uhum. Fogão da minha mãe era tudo branquinho. Limpinho. E quando eu casei, continuei do mesmo jeito. Fazendo o meu serviço que eu fazia na casa da minha mãe. Por isso que até hoje eu trabalho e não tenho preguiça. Você sabe que eu não gosto de parar? Eu paro um pouco. O João, quando estava aqui comigo, o Edinho, quando estava aqui comigo... Vai esfriar, Cida. Edinho, quando estava aqui comigo, ele falava, Cida, senta, menos para você comer. Senta. Sabe, eu fazia o prato, eu saía com o prato na mão. Comendo. E conversando. Ele falou, senta para comer, menina. Senta pra tomar um café. Esse dia, quando não tem ninguém, você conversa sozinha? Você fala com os bichos? Fala com você mesmo, não? Você... não, às vezes eu canto. Ah, você canta. Você canta. Quando não tem ninguém, você canta. Mas não é engraçado que você não tem rádio ligado aqui, né? Você não curte rádio, então. Não, é muito difícil. Uh-huh. Vou eu no café de novo. Vai tirar mão um pouquinho, que fez sopa. É. Vocês não querem mais café? Não. E o café sobrou bastante. Nossa, eu tomei muito café. Agora eu vou comer meus peixinhos, senão... Isso, come a cangaia. É gostosinha essa, né? Cangainha. Ô, Cidinha, vai comendo aí, vai comendo que eu vou falando aqui. Eu tô gostando muito de escutar essas histórias, porque você conta de um jeito gostoso. E não precisa quase perguntar pra você, porque ela já vai falando, né? É muito bom quando a pessoa tem prazer de contar assim. Então, eu não falei nada pra vocês quando eu casei. Mas pode gravar isso aqui? Vez? Pode gravar? Pode. É. Quando eu casei a primeira vez... eu fui pra minha casa, deixei minha mãe. Só eu de moça em casa que tinha, né? Tinha a Cecília, mas tinha 8 anos, ela era pequena. E eu que ajudava minha mãe muito. Bando de crianças que tinha em casa. Serviço era bastante. Eu ajudava a lavar roupa. Eu ajudava ela a remendar antes de eu casar, né? Então ela pregava o remendo na roupa, ela pregava na máquina e outro serviço da mão eu fazia. Quando ela fazia uma costura, eu rematava as costuras pra ela. Ajudava tanto ela. Então, quando eu casei e fui embora pra minha casa, passou um mês, mais ou menos. Nossa, menina, me deu uma saudade tão grande, uma vontade de... Eu chorava de dó da minha mãe, de eu ter deixado a minha mãe, de eu ter casado tão nova e ter deixado a minha mãe com tanto serviço. Aquela criançada e tanto serviço. Porque você era que ajudava ela. Eu que ajudava. Eu fiquei pensando, meu Deus, não falava pro meu marido, o João não falava mais. Pensava comigo, que dó, meu Deus, da minha mãe, de eu ter deixado ela sozinha. Aí depois disso, ela morava na roça também, né? Não é perto de mim, mas dava pra mim vir da minha casa, na casa dela, sozinha. Eu ia andando lá pra lá, na casa dela. Aí ela saiu desse lugar e foi morar pro São Luís. E eu fiquei na roça. Aí um dia eu fui na casa dela e falei, mãe, a minha irmãzinha mais nova chorava quando eu saía de casa pra vir embora pra casa, ela ficava chorando. Que ela vivia, queria estar no meu braço, né? Queria ficar comigo. Daí eu falei para ela, mãe, vou falar uma coisa para a senhora, mãe. Eu não sei se a senhora vai gostar ou não vai. Ela falou, o quê, filha? Fala o que você quer falar. Eu estava esperando o devaneio já. Tava de pouco mês, né? Aí ela falou, o que você quer falar? Eu falei, mãe, olha, eu queria voltar para casa da senhora de novo. Queria vir para casa da senhora de novo. Ela fez desse jeito assim, ó. Minha filha, nem pense, minha filha, nem fale. Deus o livre que o seu pai saiba, eu não posso nem contar pra ele isso aí. Você casou, minha filha, pra você viver. Não pode mais voltar pra casa da minha casa, não.
Mas de certo ela pensou que você não estava bem com o marido, não era? Não foi eu isso? Eu não sei o que ela pensou. É. Eu estava bem, sabe? Porque ele era muito bom. Mas me deu uma saudade, me deu uma vontade de voltar a ajudar ela. É. Aí ela falou era pra, não. Era pra, por isso que você queria voltar, né? É, para ajudar ela. Pra ajudar. Mas sabe? Mas daí nunca mais eu pensei. Ela falou, Cicida, seu pai não pode saber, minha filha. Então ela liberou você, né? De certa forma, né? Liberou. Então ela falou, seu pai não pode nem saber. Ai, vamos ficar quieta. E você casou para viver, minha filha. Aí eu fui embora pra casa, sabe? Aquilo saiu do meu coração. Que bom aí que eu não falou, pensei mais. Né? Que bom que bom, você falou, foi bom né? Que eu falei. É. Então, mas eu sentia muito dó. Falei, meu Deus, eu não tenho quase serviço nenhum. Aquele tempo agora as mulheres casam e já trabalham. Saem trabalhar, né? E aquele tempo não, a gente casava, ficava em casa. Sem serviço pra fazer. Pra mim ajudar ela lá era difícil, porque daí eu tinha. Eu ajudava muito o João na roça também, que eu já casei e já fui pra roça trabalhar, né? Mas eu tinha muito dó da minha mãe. Mas depois foi aparecendo os filhos, e um atrás do outro também. E daí eu já fui ocupando com meus filhos. Aí eu acostumei. Acostumei a saudade da casa do meu pai. Foi, tinha saudade, mas não tanto, né? Ô Cidinha, eu tô querendo saber, quando você morava com sua mãe, né? Falou que ajudava. O que, que vocês comiam, né? Qual que era o sistema, vocês tinham uma horta lá, como que era? Vocês compravam a maior parte das coisas, como que tinha era? Tinha horta. É. Tinha horta, a gente tinha de tudo, verdura na horta a gente tinha. E meu pai às vezes plantava arroz. Arroz? Plantava feijão. Quando não plantava, meu pai comprava, né, de tudo. Tinha muita fartura em casa, meu pai. Sempre teve fartura? Sempre. Aquele tempo, açúcar a gente não comprava de pacote assim. Saco de fechado de açúcar. Mas era o açúcar quilo. Escuro? 60 era... quilos, cristal mesmo. Cristal, tinha um açúcar escuro, mal escuro, nunca meu pai comprou. Não. Não. Como é que chama aquele açúcar? Mascavo, parece. Mascavo. Pesqueiro, não era? Pesqueiro. Pesqueiro. Agora eles falam mascavo, né? Mas é fala pesqueiro. Fala mascavo, né? É. Pesqueiro, açúcar pesqueiro. Mas nós nunca gastamos aquele açúcar. Vinha, né? Na, meu pai comprava de saco de açúcar, mas açúcar cristal. E a mãe fazia aquela roupa com esse saco depois, não? Fazia. Fazia. Fazia roupa, fazia vestido pra ela, fazia vestido pra mim. A gente não tinha um vestidinho de chita, um vestidinho pra sair de casa. Porque era muito difícil quando saía, né? Chegava, tirava, lavava, aquele vestidinho de novo, pai, outra vez. Às vezes tinha dois, mas era um só. E fazia roupa de saco e colocava na tinta. Era vestido de saco pra ela, pra mim. Sabe, calcinha ela fazia de saco. E o saco de açúcar bem mais tampadinho, né? Tampadinho, fazia de saco. Fazia o short de suspensório para os meninos. Vestia quando estava grande, ela fazia calça comprida. Era tudo de roupa de saco. Você falou de calcinha, usava sutiã naquela época, não? Sutiã de saco também ela fazia. Também? É. Tudo de saco. É. Você vê como é que a gente era assim, foi criado sempre, né? Ah. E era desse jeito a nossa vida. Mas fartura na minha casa, pai... Nós tínhamos muita fartura em casa. Então, você... Criava muita galinha, matava frango, matava pato. Meu pai fazia aquelas panelonas de... Ajudava muito minha mãe e meu pai. Mãe era para comer, pra comer à vontade. Né? Para comer à vontade. Sabe, aquela caçarola aí que eu mostrei para você que torrar café? É. Mãe fazia, meu pai cozinhava frango com quirera naquela panela. Nossa, que delícia, hein? Frango com quirera. Aquela... Por isso que eu falo para você que é a panela antiga. Muito antigo. Coisa boa. Você falou que viu os irmãozinhos nascer, né? A sua mãe fazia o resguardo direitinho, a dieta, tudo? Os 40 dias, tudo certinho, não? 40 dias. 40 dias fazia. Agora, as pessoas têm um filho, já sai do hospital com a criança no braço, né? No outro dia já. Uhum. Minha mãe ficava 8 dias na cama. 8? Na cama? No quarto. Ah, no quarto. No quarto. Sem lavar cabelo, criança, nada assim. A criança, enquanto não fazia, não passava do 7 dias. 7 dias, não saía pra fora. E, olha, era um resguardo mesmo. Minha mãe comia frango quase o resguardo inteiro. Fazia aquelas paneladas de frango e comia com farinha. E você ajudava ela a fazer a comida, porque ela não tava lá, né? Quando depois que eu fiquei moça, eu cozinhava, aí, né? Cozinhava. E quando ela... Quando eu era criança, minha avó vinha fazer. A avó vinha. Aí depois que eu fiquei mocinha, eu ajudava antes de casar, né? Eu ajudava. Não, depois que eu casei, ela teve 2 crianças só. Daí já foi morar mais longe de mim. E aquela tesoura que enfiava na parede, assim, com terço, com rosário? Colocava aquela tesoura. Colocava, pra quê? Cruzada. É. E um terço ali na tesoura, disse que tinha, é por causa de bruxa. Por causa de bruxa. Que a bruxa vinha e
Era perigoso carregar a criança. Ela falava assim. Você lembra como que era que eles falavam que era essa bruxa? O que a bruxa fazia? Diz que a bruxa carregava a criança, chupava, parece. Mas chupava o sangue? Eles não falavam pra vocês como é que era essa bruxa? Não. Por que pra vocês falavam? Falavam que era uma pata. Ah, uma pata? É, uma pata branca. Uma pata que vem voando, né? É. E entra em balada. Ah, olha só. Ah, diz que a pata entra poteiado pro sapé, porque a casa do meu pai é de sapé. É, eu penso que é isso mesmo. Você viveu muito em casa de sapé, então? Ah, morei muito em casa de sapé. Muito. É gostoso, né? Muito. De noite a gente via a chuva, quando dava chuva meio pesada, ficava só assim da cara do sapé. Não dava era muito goteira, gostoso. Cida? Não, não tinha. Quando tinha goteira, meu pai subia lá e ajeitava o sapé, arrumava o sapé bem arrumadinho. Não tinha goteira. É. A gente dormia na esteira. Na tarimba? Você se usava tarimba ou era cama? Tarimba. Não, não tinha cama. Tarimba. Tinha tarimba mesmo. Tarimba. Com vara não. Ou era bambu? Que... Colocava pau. Morãozinho de pau. Isso. Colocava a travinha de pau lá em cima, outra embaixo. Forrava de bambu roliço. Bambu, é. É, não rachava o bambu. Bambu roliço. Roliço, é. E colocava esteira. Minha mãe fazia muita esteira. A gente brigava por causa da esteira. Quando a minha mãe fazia... Porque a novinha é mais fofa, né? Nossa, esteira nova. É. Cheirosa. É. Mas tudo forradinho de pano de saco. Dois sacos que meu pai... Saco de açúcar, né? Que comprava... Ela ia guardando, comprava. Tinha, lá em São Luís tinha um homem por nome de Zé Bernardo. Ele vendia muito, sabe? Lá ele tinha um depósito de vender açúcar, vender... Então, ele vendia picado também, sabe? Uhum. Pesado. E o saco ele ia guardando, dobrava tudo lá na prateleira, ia guardando. Minha mãe ia lá, comprava aquele punhado de saco. Minha mãe e minha avó, sabe que jeito que ela arvejava o saco? Trazia em casa... Colocava, desmanchava ele, colocava num bacião de água e pegava mato de mamangava, bastante mato de mamangava, e moía e colocava lá dentro, junto com a água. Arvejava aquele saco, menina, ficava branquinho. Mãe fazia lençol, mãe fazia capa de travesseiro, mãe fazia toalha, o abrolho, sabe? Você já viu? Já. A toalha de abrolho? Como que é abrolho? Abrolho desfia um tanto assim, ó, de cada lado do saco, desfia... Torce, nossa, quanto eu ajudei fazer minha mãe uma barrinha, fazer. Uma é trançadinho, né, Silvio? Hã? Trançado. Vai trançando, assim, né? Vai trançando, fazendo os enfeites. Nossa, muito bonito, eu ajudar a minha mãe. Eu faço também. Um dia eu vou ver se eu compro um saco pra me fazer uma toalha de abrolho. Com abrolho. É porque é muito bonito, viu? Eu aprendi a fazer. Aprendi a fazer com a minha mãe, com a minha tia. Tia Lourdes do Tio Steve, que trabalhou pro seu pai. Sim, eu sei, conheci. A gente fazia muito. Tia Lourdes bordava, ela fazia muita coisa. Ô Cidinho, e os umbigos dos seus irmãozinhos? O que a mãe fazia? Mãe enterrava. Enterrava por causa... Enterrava dentro do quarto. Dentro do quarto mesmo. Umbiguinho, quando caía, minha mãe fazia um buraco no chão, porque a casa sempre era de chão, né? Uhum. Fazia um buraco no chão bem fundo lá e enterrava os umbiguinhos. Por que enterrava? Ah, porque naquele tempo não sei, não jogava fora, né? Às vezes que o bicho comia é ruim. Então, diz que se o bicho comer, a criança fica ladrão. O rato, né? O rato comer. É, então é isso que a minha mãe enterrava tudo. Ó, chegando alguém lá. Tem um senhor chamando. Vai lá atender. Oi! Conversa boa dela, né? É muito legal o jeito dela falar. Bom dia, senhor. Vamos lá filmar o que tá acontecendo? Vamos chegar a tomar um café. Muito engraçado. Gente, como que ela fala? Ela é ótima. Hã? Tô gravando. Eu tô gravando. Se eu desligar, eu vou arrepender, porque ela fala... Tudo que ela fala é muito bom. O que que estava levando ali naquele balde, Cid? Tinha um negócio verde que eles estavam... Tá levando caetê pra fazer pamonha. Ah, caetê pra fazer pamonha. É, ele cortou, põe a...
uma mulher lá pra baixo, ela paga pra ele, ele corta, levou um saco e mais um. É, um eu vi minhado, muito ali, é. Levou um saco desse tamanho cheio de caipê. Que legal. Ela faz pra vender nas barracas. Ah, ah, nas barracas. Que legal. Isso aí é um negócio pra ele, né? Ele deve levar sempre pra ela. Ah, acho que sempre ele corta pra ela. É, é isso aí. Gente é, boa também. É igual seu pai, que ele vai com, levar pra Ubatuba, tem que voltar cheio, né? Então, é. E a mulher dele, ele compra leite, ele tira um pouquinho de leite, esse rapaz. É. E ele compra leite dos vizinhos, onde tem uma sobra de leite. Ele compra, a mulher dele faz mussarela, faz queijo, queijinho curado. Mas então tinha aí pra vender no carro, de certo? Tinha. Ah, e ela vai levando pra Taubaté. Mata frango, ele compra frango, mata lá, leva pra Taubaté também. Vende pro Devanil, que lá... Se vira, né? Nossa, se vira, boba. Mulher trabalhadeira. Mulher dele. É bem mais velha do que ele, mas é muito trabalhadeira. E você falou que já tá velha, mas não tem dor nas costas? Você tá velha, assim, né? Você acha que você tá idade, velha? De idade, né? De idade. Mas de espírito, não, né? Não, de espírito, não. De espírito, mas não. Eu olho no espelho e falo, meu Deus, tô tudo bem. Eu também. Mas por dentro tô nova, eu tô sentindo que eu tô bem. É, né? Isso aí. Tá bem, graças. Comigo a Deus. Acontece a mesma coisa. É. O espírito não envelhece, né, Cida? É. Por isso que ele se sente novo. Pois é, mas... Ah, eu tô tão bem, quero viver, meu Deus. É isso aí. Querer viver já é tudo. É, já é tudo, nossa, né? Nossa, tem gente aí que tá desistindo muito mais novo, né? Verdade. Um já não quer mais, ou se mata, né? Sem Deus mar. Me livre, quero viver, quero que Deus me dê saúde para mim viver, né? É isso aí. Até o dia que ele, até o dia que ele prometeu da gente viver, a gente vai viver. Tá, né? Aceitando. Porque a gente quer, mas a gente não sabe, né? É, a gente não sabe. Hoje à tarde a gente não sabe, né? Não sabe, né? Já sabe agora que nós estamos juntos aqui. Daqui a pouco a gente já não sabe. Daqui a pouco nós não sabe. Mas acho que a gente tem que, não é acho não, a gente tem que pensar positivo, né? Com certeza. Vamos viver, vamos passear. Agostinha queria perguntar um negócio, você quer perguntar? É, Cida, porque a minha avó falava, porque naquele tempo todos eles moravam só em casa de sapé mesmo, né? Ela falava assim que as cobras gostavam de subir assim para ficar no meio do sapé, no telhado. Que ela um dia estava deitado e de repente ela olhou para cima assim, que estava um rolo de cobra na beira da casa. Olha, verdade. Vocês passaram por isso? Verdade, não, nós nunca, mas uma prima da minha mãe, diz que ela estava de nenenzinho novo, a cobra subia no buraco da parede, que é a parede, né, de barro, a cobra subia. Diz que uma cascavel entrou no quarto dela e a cascavel disse que deu uma assadura na boca da menininha dela. Ah, e ela não sabia, né? Aquela assadura, e deu assadura no peito dela também, sabe? Diz que no bico do peito dela deu uma assadura, e ela não sabia o que era. Aí, quando ela viu essa cobra dentro de casa, eles viram que a cobra tava mamando nela. Ah. A cobra tava mamando nela, e disse que a cobra mama e põe o rabo na boca da criança. Aí, deu assadura, essa quis matar essa cascavel dentro do quarto dela. Essa história de cobra mamãe e mulher é verdade mesmo, então? Diz que é verdade, menina. Diz que mama. Nossa, que horror, não. E vaca também no pasto. Quando tem buraco de cupim, ela fica no buraco de cupim, a vaca fica rodeando ali. Diz que a vaca gosta ainda. Ela vai lá dar mamar pra cobra. Pra cobra. É. Já mataram uma cobra que disse que estava cheio de leite. Ela estava mamando numa vaca e a vaca estava com os peitos tudo assado. Verdade mesmo, bobo. Ela nem desce pra dar mamar. É verdade. Diz que nem desce pra dar mamar pro bezerro. Esse negócio da vaca da mamar pra cobra, nós vimos lá na casa do meu pai. Então, menina. A cobra só ficava rodeando aquele cupim. É isso aí que aconteceu também pra cá, ué. Aí eu ia buscar aquela vaca lá, mas tocava a vaca rodeava, e não descia, meus irmãos tinham que ir buscar. Pois é, é verdade, bobo. É, tudo isso é verdade. Não vai ficar nesse sol aqui, não? Vamos pra dentro? Eu não sei, eu tô com calor, né? Senão eu vou ter que tirar a roupa. Mais quente, dentro tá frio, assim, né? É que a Agostinha tá meio gripada, então ela sente frio. É, a Agostinha não pode ficar muito na sombra também, né? Não, então eu vou tirar minha roupa. Não esqueça daquele remédio. Leva, não, vou levar. Tira. Mas compra o próprio pra você. Isso, vou comprar o próprio. Você não quer tomar aqui pra você ir? Eu tenho. Você tem? Tenho. Ah, eu quero sim. Você tem própolis? Tenho. Que ganhei chique. Um vidrinho de um seu fulano lá. Mas a gente toma como? Tem que tomar com água, viu? Você põe na água. Vamos lá, eu mostro pra você. Vamos lá. E daí você chega lá, você compra e você já vai saber tomar. Eu não amei quando ele panta e não deixa minha cama arrumada. Aí ela fecha a porta pra não passar vergonha. Né? Tá bom. Deixa ele à vontade. Aí eu foco lá, eu vou lá e foco arrumo. Ele acho que tava trabalhando em alguma coisa, porque ele vem indo com a cavaleira lá. Ele tava mexendo ali nos coxos lá dos cavalos. Ah, é?
Certo. Isso aí. Sabe o que ele falou? Que os meninos não compram farelo para dar pro cavalo. E só ele compra. Ele vai prender o cavalo, comer separado da vaca, para ele dar farelo. Ele compra só pro dele. Só pro dele. É. Olha só que danado. Não, mas tá certo. Ficar alimentando os outros. João. João esperto. Ele não é bobo, não. Mas tá certo. Se não compra farelo. Eu falei para ele, não trate, não dê farelo, ué. Dá só pro seu. Própolis. Própolis, olha. Já, tô morrendo de calor, nossa senhora. Olha aqui, vou olha. Vou tirar. Olha, Agostinho. Ah, eu vou comprar sim. Quer ver? Você toma, né? Tomo sim, opa. Sabe que jeito que eu faço? Você coloca na... Você comprou lá na farmácia lá? Esse eu ganhei. Mas eu vou comprar a hora que acabar, mas faz tempo que eu tô tomando. Rende tanto, menina. Faz tempo que eu tô tomando, olha. Aqui é só uma gotinha, né? Segura a colher, eu pingo você. Ah, ela pinga na colher. Eu pingo na colher. Eu ponho 6 gotinhas. Não é bom, não. Ah, mas não é ruim, não. 6, não. Dá pra tomar. Pingaiada gosta. 6 ou 7. É. Deixa ficar na garganta. Deixa passar na garganta. Não. Até que não é muito ruim, né? Às vezes dá um, sabe? Não, dá. Quer pra beber um pouquinho de água, pode. Não, tá bom. Então, você, olha, você pinga 6 gotinhas. Deixa aí. Diz que é bom. Sabe, diz que é bom é jejum. Ah, é? É, você toma em jejum. Ah, eu tomei jejum também. Eu quero ver se eu compro hoje já. Olha, você levanta... Isso vem de qualquer lugar. Você levanta da cama e já toma. E de noite também. Eu tomo de noite. Na hora de dormir. Mas isso é bom pra garganta. Você usa pra quê? Pra garganta, pra tosse também, olha. Pra tosse, sim, pra sim, sim. É. É. Desentope a garganta. Você vê, olha, a gente fica... Posso esquecer isso aqui. Também, tome. E se você quiser tomar no meio do dia também, toma. Toma de manhã, toma no meio do dia, toma. Né? De noite. Ah, não, você tem que tomar. Mas ela já teve pior, agora tá boa. Você pode fazer um chá também. Eu escutava ela tossindo lá. Falei, nossa, amanhã ela não vai na Cidinha lá, porque não parou de tossir à noite. Vocês não dormem junto, não? Não, a gente não... Eu não falo pra você que nós é amigo. É só amigo? É só amigo. Mas então, ah, bom, mas então eu pensei não. Mal. Desculpa, viu? Não, você não pensou mal. Você pensou o que você pensou, né? Não, nós é amigo, é. É amigo, mas pode ser mais do que amigo ainda, né? Ah, isso aí só Deus que sabe, né? É. Hoje à tarde, só Deus que sabe. Companheiro, né? Companheiro de emoção. Não, sabe o que acontece? Nós se dá bem porque, assim, ela vai para um lado, eu vou para o outro, mas quando a gente trabalha, a gente tá trabalhando junto. É, isso, né? Isso é bom, é. E ela gosta, eu gosto também. Ah, bom mesmo. A gente gosta das mesmas coisas, né? Eu também tenho gente muito, tanto amigo. Eu já tô tão acostumado com o Chico lá em casa que eu nem percebo a presença dele. Olha que bom. Você quer coisa melhor? Que beleza, não? Porque, vou falar pra você, eu adoro ficar sozinho. Ah. E ela acho que deve gostar também. Então, quando a gente tá junto, a gente consegue ficar sozinho, mesmo estando junto. Também, né, Chico? Conversa e quando conversa, é. Beleza, né? Ele tem confiança de contar as coisas pra mim, eu conto pra ele também. Ah, é muito bom isso aí, né? Amizade é uma coisa muito legal. Cida, eu acho que amizade é o tipo de amor mais forte que existe. Verdade. Olha lá, isso eu acho que é isso mesmo, viu? Desculpa, viu? Eu pensava que você estava junto. Não tem que desculpar nada, não. É porque quando as pessoas se dão bem, os outros já pensam que é casal, né? É. Mas... Pois é, porque ela sozinha, você também... Então, mas tem uma coisa, o povo acha difícil um homem ser amigo de uma mulher. É. Um homem pode ser amigo de homem, uma mulher, mulher de mulher. Não tinha essas coisas assim. Não, nossa. Ai, se a gente pegasse uma amizade, nem podia, não. Nem podia, né? Não podia passar uma noite. Ia ser mal falado. Nossa, meu Deus. Se não levasse surra de... Ninguém aceitava. Se não levasse surra de pai e mãe também, né? Verdade. Você vai acender o fogo? Vou. Oba! Vou acender o fogo. Eu adoro fogo. Vou acender o fogo porque tá fria. Já é até que me deixando de mas nós estivemos conversando, nós estivemos conversando. Vai. Você não acendeu hoje ainda? Não, hoje não. Hoje, hoje eu levantei. Eu dei uma arrumadinha na casa aqui. Você vê como tá? Lavei as panelas. Mas ontem eu também não percebi. Se eu falar pra você que eu não reparei que tá diferente. Passei a vassoura na cozinha. É só quem mora na casa que repara mais. Passei a vassoura na cozinha. Falei, agora eu vou carpir. Ele chegando na minha casa. Já tá mais a gente não gosta de receber os outros com bagunça, né? É verdade. É a gente que não se sente bem. É a gente que não se sente bem. Que não sente. Não é a pessoa que tá chegando. O importante é que tá com o filho. Mas agora tem aquelas casas que é tão arrumada que eu fico com medo de sujar e desarrumar, né? Com vergonha de entrar pra dentro, né? É, porque... Sabe, meu pai, ele gostava muito de vir aqui na minha casa, Dorinha, aqui em casa.
Ele falou, Cida, eu gosto tanto de vir na sua casa, minha filha, porque eu chego na sua casa, pode eu entrar. Posso entrar pra dentro, chegar e já entrar pra dentro. Não precisa tirar o sapato. Não, não precisa tirar a botina, ele usa a botina do pé. E lá na casa das minhas filhas em Taubaté, eu não gosto de ir, porque eu chego lá, minha filha, tá o chinelo na porta da casa pra mim tirar a botina e caixar pra entrar pra dentro. Nossa. É mais ou menos isso que eu tô falando. Eu nunca fiz esse tipo de coisa pra ninguém. Nem eu, Deus nunca me livre. Deus me livre. Nunca fiz esse tipo de coisa pra ninguém. Eu não gosto que o pessoal chegue em casa sem sapato. Então, e ele falou, eu sou minhas filhas mesmo, mas eu tenho que chegar lá, eu tenho que tirar e já dão, põe um chinelo na porta lá pra mim. Tirar o meu calçado do pé e calçar o chinelo pra entrar pra dentro. Não gosto, minha filha, ir na casa deles. Eu gosto de vir na sua casa. Coitado do meu pai. Que legal. Falei isso aí, pai. Por isso que eu gosto da minha casa desse jeito aí. Sem luz, não entra. É, ué. É. Falar nisso, eu lembro que você falou que passava o barrinho, né, no fogão. E o chão? Você jogava esterco no chão também? Não, você era daquelas que jogava esterco? Esterco? É, porque tem a gente que... Fazia aquele reboquinho no chão. Fazia um reboquinho no chão. E não. A gente passava barro branco. Nunca fiz isso, nunca. Não. Eu passava barro branco na parede. Na parede, perto do fogão. É, nas paredes. Mas você nunca ouviu falar que jogava esterco? Vi sim, esterco. Na casa do Miguel Mariana, a comadre Lourdes, passava barro branco no chão. Ah, barro branco. Barro branco na casa inteira. Tudo branco, casa tudo branca, sabe? A minha é cal e o dela... Cozinha dela era barro branco, ela passava para as paredes e para o chão. Mas chão dela era barro branco, bonito. Devia ficar bonito, porque fica luminoso, bonito, né? É. Casa clara. Bonito, sim. Mas eu nunca fiz isso, porque daí sempre eu tinha uma criança, um serviço, né? Não, mas eu assim... passar na parede. Na parede, sim. Parede, eu passava no fogão. Eu era enjoado com meu fogãozinho. Nossa, deixava branquinho. Não podia ter uma manchinha, né, Cida? Não. Falava para as crianças, olha lá, vai derramar café no fogão, viu? Meu Deus. Ô Cidinha, você vai fazer o que agora com esse fogo? Você não vai acender à toa, né? Não, vou deixar pra esquentar a água, pra mim cozinhar feijão mais tarde, fazer arroz. Aí a água já tá quente, né? Já não tá quentinha. Esquentar lá. Economiza um pouco o gás. Economiza um pouco o gás. E é pra esquentar a cozinha também, né? Tá meio frio, né? Esquentar a casa, né? Com calor a gente não aguenta esquentar a casa com o fogo agora. Com o frio a gente faz fogo gostoso. E já esquentou aí, eu até tirei a blusa e não tô sentindo muito frio. Não, mas o tempo tá esquentando agora. E acho que é pra virar, né? Quando esquenta assim, vai dar chuvinha. Ô, Cida, você conhece quando vai chover? Ah, menina. Fica aquele ventinho, né? Um ventinho de baixo pra cima. Sinal de chuva. Porque tem gente que conhece, né? Conhece. Quando começa aquele vento quente de baixo pra cima, pode esperar a chuva que vem. Então agora não tem sinal de chuva. O vento do outro sertão para baixo não chove, mas quando começa o vento vindo de baixo para cima, aí vem chuva. E quando fala assim, quando o cupinzeiro começa a cobrir... Cupim começa a trabalhar. Começa a trabalhar, fica aquelas manchas. O cupim tá molhado assim, eles estão trabalhando, chove. Chove também. Mas ainda vai demorar lá primeiro de agosto. E pio de passarinho também, de rã, perereca, não sabe quando vai chover. É, o sapaiado começa a falar muito na água, né? É, esse é sinal de chuva também. Essa água sua aqui tem muito sapo? Tem, porque tem uma represa velha, uma represinha velha lá na frente. Ele remeda bem, ele imita bem o sapo. Aí. Ah, eu adoro barulho de sapo, dormir com barulho de sapo. É gostoso, né? Nossa, eu adoro. Agora o que eu não gosto é barulho de grilo. De grilo, não. Ai, e a vez quando o grilo entra dentro de casa, fica fazendo barulho à noite? Quando a casa nossa era de pau a pique, olha lá o grilo, olha ele. Como é que... Igual o grilo, viu? É o Chico? Eu é o Chico. Meu Deus do céu. Aí, o grilo. É meus amigos, gente. Tudo meus amigos. Sabe o... É quando a gente tinha a casa de pau a pique, que era barreado, então o grilo entrava nos buracos da parede, rachava o barro, né? Os grilos entravam no buraco da parede. A mãe, coitada, vinha com a lamparina lá, alumiando. Marvado, o grilo não deixa de dormir, minha filha. Não, porque no silêncio fica muito alto o barulho, fica, né? O barulho é muito. É. E aquele grilo que você remeda aí, vai só aumentando o barulho. Vai aumentando. Vai só aumentando. Ai, ai. Ele precisa ir lá no Faustão, viu, seu homem? Ele ganha dinheiro. Deus que me livre. E os passarinhos que ele me remeda, então? Hoje eu sou rico, já não preciso de Faustão. Eu passarinho ontem. E outra coisa que eu gosto é quando entra aquele vagalume que não apaga, você já viu? Dentro sei, do quarto. Vagalume pequenininho, mas vagalume massadinho. Mas que não apaga. Eu peguei ele, não apaga. E parece um holofote aquele negócio dentro do quarto. Entra no quarto, clareia tudo. Clareia né? tudo, é.
Tem um que acende e apaga. E é, um é direto, o outro é, né? Direto, é. De vez em quando ele anda dentro de casa. Olha aqui meu fogo, olha. Ó o fogo. Eu achei bom que você não coloca plástico no fogo. Não, não põe, só papel. Eu não gosto de plástico, não sei. Plástico faz mal pra gente ainda, né? Claro que faz, a turma acende com o plástico. Olha que fogo. E fica respirando o plástico ainda, né? É. Ai, que lindo, gente. Isso aqui pra mim é um... Muito só, bom o fogão. Só faltava ser de barro esse fogão pra ficar maravilhoso. Sabe que faz, a gente faz agora esse fogão mais de barro. Não é mais dá gostoso. Serviço, né? É. Mais gostoso, dá serviço, mas é tão gostoso. Não. Chegar aquela tinha de barro branco, aí esfregando, deixar bonitinho. Ai, que mas belezinha, agora, gente. A gente mudou. Vocês trouxeram biscoito e não comprou nenhum, gente? Então vou comer, vai. Come. Vou experimentar um pra ver que gosto, hein? Porque é muito gostoso esse biscoito aí. Tá bom. Dorinho, come também. Dorinho, ah, que bom que você gosta, porque nossa, a gente comprou várias coisas. Aí foi dando pro caminho, né? Gostei desse biscoitinho demais. Esse biscoitinho é bom, né? Agora a gente já sabe que ela gosta de panela e biscoito cangalinha. Biscoito cangalinha. Quiser dar alguma coisa pra ela, já sabe. Nós vamos voltar aqui de novo? Ah, eu acho que eu vou. Doce de coco? Não, nós vamos voltar pra pegar ela pra ir na Breganha, pelo menos, né? É. Mais pra frente, espera um pouco. Mais pra frente, é. Eu aviso. Que ela vai receber o salarinho dela, né? Uhum. É, tem que pegar meu salário. Agora não vai dar pra ir mesmo, né? Eu, é. Nós é muito cheio de trabalho. E se for caro demais também, eu vou passear, ver as coisas lá, né? Pô? Não, nós ajudamos você a comprar. Você vai comprar, sim. Não, vai comprar. Não é tão caro, não. Da... Não é pro fim da morte, não, não é? Não, não é. Fim da morte. Apesar que tá caro o ferro, né? É, mas ele sabe que dá valor, né? Mas eu não posso aparecer, nós não podemos aparecer. Você tem que ir com o seu uma, jeito lá. Você viu uma panelinha dessa aqui, uai? É. Isso aí deve estar o quê? Não está menos de 100, né? Aqui em São Luís é uns 80 quanto então. Uma panela dessa. Desses ferros. Mas nova, ferro. Nova, né? Nova. Porque se for usada, acho que é mais caro. Será? É, porque aí tem porque a história. Porque teve uma mulher que disse que comprou uma panela lá na Breganha. Comprou uma panela furada. Esse que é o perigo, né? A gente comprar vazia, rachada, furada. Mas a gente enxerga, né? É. Agora furado, às vezes, não vê. É, aí é tem uns foladinhos, né? Uhum. É isso aí. Eu tenho também panela de 200 anos. Você tem panela de ferro? 200? Tem uma chaleira lá. Mas cadê? Tá lá, a chaleira tá lá em Jacareí. Mas aqui em casa mesmo eu tenho. Tem também? Tem. Tá escondida? Tá guardado lá. Olha aqui. Tem que usar. Essa panelinha aqui, se eu usar, tem mais de 200 anos. Então... Eu tenho. Você foi do meu avô? Tem uma chaleira também que a minha avó deu pra Jacira quando a Jacira casou e ela já tava com 70 anos. Aí, quando a minha irmã saiu da roça, ela me deu a panela, a chaleira. Tá lá em casa. Por isso que eu perguntei pra você se a sua enferruja, porque a minha enferruja também. Essa aqui deve ter muitos anos mesmo. Tem mais de 200 anos. Só que a minha é maior que a sua. Uma chaleira? É, a chaleira. Então, eu queria uma chaleira de ferro também, se eu achasse uma chaleira. Maior que essa? A maior. Mas quase que é besteira, porque para pôr café eu tenho essa aqui, né? Para ferver água eu tenho essa aqui. Chaleira é bobagem, quero panela, para me fazer um frango panela, grande. Panela, né? Porque panela, essa aqui não cabe, ó, essa aqui é só para fritar ovo. É, ela é pequena, né? É, muito pequena. Aquela ali, não é minha, é da Denise, mas cabe um franguinho pititico. Mas se eu matar um frango grande, ela não dá para fazer. Então eu quero comprar uma panela, se eu achar uma panela, dessa aqui, desse tamanho assim, pra mim fazer um frango grande. Você fala daquela com cabo ali, né? Não cordeirãozinho. Com cabo dessa aqui, ó. Tanto faz. Tanto faz. É. Isso que eu quero. Ou uma caçarola pra mim, daquela grande. Faça um frango com macarrão naquela panela. Quando a minha não prestar mais, eu torro café, né? Se eu tiver ainda aqui, né? Eu vou estar. Vai estar. Meu pai morreu com quase 100 anos, né, Cida? Meu pai morreu. 97 anos. Nossa. A gente passava ali na loja de poçadinha e tava andando, que era uma belezinha. Tava andando ali, tava sentadinho no banco. Sim. Às vezes tava no bar do Roberto, sabe o bar do Roberto? O Roberto morreu também, bebendo. Né? Não, morreu o pai dele. Não. Roberto Chico Damaso não morreu. O Roberto que andava na brasa ali, no, do bar mesmo, que vendia torresmo lá. Não é esse? Morreu um filho de Geraldo Bernardo. Do Geraldo Bernardo, que morreu, não. Esse rapaz aí que eu tô falando com você... Isso aí tá vivo, nossa, bem... É. Ô Cid, por falar em brasa, agora eu posso perguntar, Chico? Pode, o quê? Eu lembrei. Você, por acaso, já passou também naquelas... Na noite de São João, no meio da fogueira?
Andar descalço na brasa. Passei. E não queimou? Passei no Luiz Lobo. Muito tempo. Não queimou. Não queimou. Eu tava com medo. Mas falaram pra mim, não tenha medo que você passe. Aí eu vi a gente passar desse jeito. Olha. Devagar. Em cima daquela brasa acesa, brasa viva. Você passou correndo ou devagar? Eu passei também. Aí eu passei mais ou menos, mas passei com medo de queimar, mas não queimou. Mas diz que pirou, quem tem fé. Quem tem fé não queima, né? Não. Aquele brasido, olha. Eu fui numa festa de São João, eu fiquei bobo de ver. Depois que os adultos passaram, a criançadinha começou a passar, brincando, dava trombada no meio da brasa. Olha, pra você ver, menina, parece um milagre até, né? Não, mas não é, gente. Na casa do Luiz Lobo, olha, você conheceu o Luiz Lobo, você não conheceu? Não, não conheci. Você conhece o Lobinho? Não. Não? Você não conhece nenhum da gente dos Lobos? Não conheço o Lobo. Ah, então. Mas na casa dele que a gente foi. Menina, esse Lobo é parente da Doca? Não. É tio? É da Doca, eu conheço. É o pai dela, é irmão do Luiz Lobo, do Miguel Lobo, é. O pai, esse Luiz Lobo é irmão do Miguel Lobo. Então, é... A festa aqui pra baixo. Sabe que tem uma barzinha aí embaixo? Perto da igreja. Perto da igreja. Uhum. E a minha filha mora de frente ao bar. Sim. Tem um portão de ferro. Terezinha. Casada com o Negão. Minha filha. Ela mora de frente lá. E aí a gente foi na festa de lá. Menino, ele cozinhava batata doce, menino. Aquele colosso cozinhava, assava no fogo. Aquele mundo de batata doce. Menino, com aquele tempo frio. E o pessoal começava a comer batata doce, menina. Você sabe o que que dá batata doce, né? Aí comia Peido. Batata doce. Gás. É, muito gás. Aí era comia batata doce. Menina do céu, o povo ia dançar baile, dançar forró. Tudo dançando forró, a menina tinha algum que soltava umas bombas lá que pedia pra caramba, menina. E dançando, e o forrozão comia só. E a turma não dava risada? Dava, nossa. Era só alegria, né, Cida? Só alegria. O Lobo velho era um homem muito bom. E olha, quando chegava madrugada na hora de ir embora, ia muita gente na casa dele, porque era divertido o baile. Naquele tempo eu não falava forró, eu falava bailinho, né? Baile. Aí, quando era de madrugada que saía pra ir embora, aqueles carros tava branco de jada, menino. Nossa Senhora. Que a noite de São João, uma noite muito fria, né? Muito aí nem vinha embora, 2 horas, 3 horas da manhã a gente vinha embora. Quando eu era sorteira, meu pai não gostava, não deixava dançar, né? Falei pra você que eu dancei uma vez numa festa lá embaixo. Eu era menina ainda, dancei com festeiro pediu pra ele, pra deixar eu dançar com ele, dancei. Só essa vez, depois que eu casei, meu marido gostava muito. Nossa, né? Ia lá e vinha embora de madrugada, no forró, nas festas que tinha. Era gostoso, divertido. Ô Cid, quando você era criança, você era mocinha, você conseguia imaginar como que ia ser a sua vida? Você tinha algum sonho ou não? Ou você não pensava no futuro? Eu não pensava, não. Eu queria casar, né? Eu queria casar. Ter filho também. Eu queria casar, ter minha casinha. É. Isso era o sonho? É só isso. Nem filho, não pensava. Não pensava filho? Não, não pensava em filho. Por que? Aí casei e... Depois começou a vir os filhos, aí eu gostei do filho, aí era uma treta boa. Você gostou? Gostei muito. Você gostou de fazer ou de ter, filho? Ah, de tudo. De tudo. De ter eu não gostava muito não, porque não parecia muito, mas olha, eu gostava muito da criançada dentro de casa, menina. Aquele bandinho de criança, e a gente criava tudo educadinho, belezinho, não é que nem agora. Agora é difícil, viu? Sim, por isso que tem gente que não quer criança. E quando nascia uma criança, era uma festa dentro de casa. Nossa, era. Que belezinha. Todo mundo feliz, aquela coisinha ali, parece todo mundo adorando, como se fosse o menino Jesus. Olha, quando a minha mãe ganhava nenê, nossa, tanta gente vinha na casa dela fazer visita, ver a criança. Trazia presentinho, não? Sapatinho de lã, assim, não? Não trazia, não trazia nada, trazia frango pra ela. Frango pra comer, frango. Né? É. Só frango, é. Mas presente não trazia. Mas todo mundo vinha ver a criança e queria pegar, menina. Era muito bonito, viu? É que nem eu também, quando eu tinha, nossa, vinha as pessoas ver. Nossa, mas você não sabia que você estava esperando o neném e já está com a criança aí. Bonitinho, eu gostava. E as vizinhas, assim, quando sabia que ia nascer criança assim, e você começava a guardar o franguinho para levar para a pessoa. Guardava o frango, separava já. Tinha que ser separado. Frango, tinha que ser. Olha, a minha mãe tinha domingo, sabe que era no domingo que as visitas vinham. Quando era no domingo, a minha mãe, quando ia embora, pessoal, que a vez vinha bastante gente, e tudo trazia frango, tinha um pinteiro no terreiro, e minha mãe colocava no pinteiro da nossa, aquela frangada de visita que ela ganhava. Ela comia, né? Porque ela gostava muito de frango. Olha lá, será que o João quer falar com você alguma coisa lá? Quer falar com a mãe? Não? É. Ele não fala disso. Isso é verdade. Lá não vai, né? Daqui a pouco. Mas sabe...
Era muito bom. Era bonito. Assim. Era muito bonito. Era muito bonito. E eu gostava demais dos meus irmãozinhos. Então eu gostava dos meus filhos também. E o meu marido, sabe, ele não era aquele pai que não gostava de brincar com as crianças. Sabe essa casa aqui? Antes de pôr esse forro aí, não tinha forro nessa linha ali. Ele subia nas madeiras lá em cima, escondia das crianças. A criança ali, mas cadê o pai? E um procura, outro procura. Quando eles olhavam lá em cima que via o pai, nossa, ficava tudo feliz. Ele subia no forro? Ele subia na madeira, na sabe? Na madeira, é. Pra ficar escondido lá das crianças. Ele gostava muito, ele era muito amigo das crianças. Que legal. Acho que eu ia fazer a mesma coisa. Muito amigo. Você também gosta de criança? Gosto. Assim, eu gosto de brincar com as crianças, depois devolvo pros pais, né? Brincar, é, isso aí, é verdade. Então, que nem o Luciano, menino. O Luciano tão amoroso. A namorada dele não quer filho. Ela não quer, ela já tem 30 anos. Vai fazer 31 anos e ele tem 24 anos só, né? E ela não quer criança e ele adora. Quando vem a da Denise, da Eliane aqui em casa, você precisa ver, o Luciano faz festa com as crianças. Brinca de esconder, brinca de corre, corre com as crianças. Ele gosta demais. Ele é mais novo, seu? É mais novo? É o filho adotivo. Ah, é o adotivo, adotivo. Luciano. Ah, não Luciano, sabia. É. É. Nossa, você conhece, você vai gostar muito dele. É. Muito bonzinho. Ele trabalha do quê? Ele faz linha escolar. Ah, faz linha. Faz. Então faz. Ele tem uma van, não? Não, ele trabalha com o carro. Para os outros. É. Trabalha puxando as crianças da escola, mas o carro é da prefeitura lá, né? E você foi na escola? Se eu fui? É. Ah, eu fui uns dias, falei ontem, né? Então, mas conta, eu não tava gravando naquela hora. Ah, não? Não. Eu fui uns dias na escola, mas meu pai não parava, mudava muito. Aí eu saí da escola e não fui mais. Mas você aprendeu a ler e escrever? Aprendi um pouco, aprendi meu nome, aprendi a fazer número. Número. Mas quem ensinou eu foi a mulher do Luzinho Manequim, do tio dela. Uhum. Então, é, tia Doca dela. Aí o meu pai, a minha... Aí, nesse tempo, eu tinha 14 anos. Aí minha mãe queria mandar eu na escola... É um homem lá, um fazendeiro lá do Calipeiro, veio em casa pra pegar o nome das crianças, porque foi na terra dele, na casa dele lá, que pôs que uma ia sala estudar, né? De escola. É. Aí ele veio pra tirar o nome das crianças. Meu pai foi e falou pra minha mãe: Maria, não dá o nome da Cida, não. Não dá o nome da que Cida. Que vai fazer vai falta aqui, né? É. Fazer falta não. Eu disse: vem na escola esse tempo só pra arrumar namorado, porque ela já tá mocinha. Ah, não quero que vá. É por isso. Não deixou eu estudar, meu pai. Por medo de se arrumar namorada. Eu chorei, sabe? Eu chorei de vontade na escola, mas ele não deixou. Aí a Doca morava pertinho, a tia dela morava perto. Luzinho Manequim era nosso vizinho lá, né? Aí ela veio em casa e falou: Maria, se você quiser mandar a Cida em casa... Ela tinha a oitava série, a Doca. Uhum. Ela falou: se você quiser mandar a Cida, eu tenho a cartilhinha da primeira série em casa. Oi, bom dia. Bom dia. Ô, Denise. Aí eu tinha, ela disse, eu tenho a cartilhinha da primeira série, eu vou ensinar ela um pouquinho, ela aprende um pouco. Aí a mãe foi e falou assim, então manda a Cida lá, ela falou, manda ela 2 dias na semana. Manda ela segunda, terça ou quarta. E você foi aprender? Ela. 2 dias, eu vou ensinar ela um pouquinho. Aí ela comprou o caderninho pra mim, a minha mãe comprou o caderninho, e eu ia na casa dela toda semana, eu ia, né, 2 dias na semana. E aprendeu? Aprendi a fazer meu, assinar meu nome, que é uma beleza. Aprendi a fazer numeração. Tem uma criancinha você ali. Viu, você não quer receber eles? Vai lá, vai lá. Aprendi. Vai lá. Não, deixa. Aprendi. Quem que é? Na hora sua? É filha? É filha? Ah, ela tá aí, vem aqui. Ah lá, vem aqui, vem aparecer aqui. Ela é neta. É neta. Netinha. Daí eu aprendi com a. Prazer, bom dia, Chico, prazer. Aí eu aprendi com essa mulher, sabe? Com a dota do Manequim, que eu aprendi com a tia dela. E você falou que sabe ler a Bíblia, é isso? Aí depois que eu fui para a igreja, eu ganhei uma Bíblia. Uhum. Ganhei uma Bíblia e eu tinha tanta vontade de aprender a ler, para mim ler a Bíblia, sabe? Queria tanto ler a Bíblia, mas não sabia ler. Olha, tanto eu pedi e eles faziam oração na hora do pastor, o pastor fazia, né? E tudo fazendo oração para mim ali. E eu com aquela fé que eu ia aprender, hoje eu leio a Bíblia, tudo. Eu não erro uma palavra ali, eu leio tudo direitinho, aprendi na igreja. Deus que me ensinou. Então, mas você foi criada católica e mudou pra... Criada católica, mudei. Depois que casei, eu mudei pra... Por que pra... que você mudou? Ah, eu vi as pessoas aí lá na igreja e deu vontade de mim. Você achou também. Eles mais animados? Achei. Não muito... é mais animado eles? Ah, é. Não tem mais palavra. Canta que mais, né? Preenche a... Sabe, é, preenche a gente mais bem. Mas vocês cantam dentro? Na... A gente canta. No culto, né? Canta, né? Nossa, canta e só de ouvir a palavra ali... Ah lá, que linda... Bom.
belezinha, você veio. Ela tá com vergonha. Vem tá pegar com um vergonha. Biscoitinho, vem. Ela tem muita vergonha. Tem vergonha. Ela é vergonhosa. Então, leva o biscoito pra ela, leva o biscoito pra ela. Me ensinou, eu comecei a meu nome, fazer número, né? E depois na igreja eu aprendi o resto. Aprendi com Deus, que foi Deus que me ensinou a fé. Verdade. Aquela fé, aquela vontade que eu vontade, tinha. Né? E aquela fé eu aprendi. Escrever eu não sei muito bem, não. Meu nome eu assino bem. Não aprendi a escrever letra de forma, mas letra de mão eu leio qualquer letra. Ah, de mão que você lê? De forma. Ah, é o contrário. De mão é mais difícil, é. De mão não, de forma. É. De forma eu leio. Que legal. Eu tô, graças a Deus, agradeço a Deus, né? Foi ele que me ensinou. Ô Cida, você não quer receber lá sua filha? Vai conversar com ela. Minha filha tá aqui comigo todo dia. É? É. Essa sua filha, qual delas que é? Essa é a Denise. Ah, não. Essa é a caçula. Acho que eu não conhecia a Denise ainda. Não, mas você conheceu a Eliane? É. Qual outra? É a Berenice. Ô Cidinha, mas então, eu acho que nós já conversamos bastante com ela, né? O que você acha, assim, é? Acho que gravou. Deixa ela liberar ela para as tarefas do dia dela. É verdade. Já foi muito eu bom. Eu falei, acho que eu falei tudo já, né? Não, tudo não. Eu tenho certeza não? Que não. Claro. Como? Não dá para falar tudo. Não, mas agora nós vamos marcar com você qualquer dia. Para fazer... nós ir na Breganha. É, para nós ir na Breganha. Eu também quero ir lá naquele lugar onde seu pai morava. Aquela estrada que sobe lá atrás, lá que você falou. Aqui, né? É. Isso. O que nós vamos fazer lá? O que tem lá? Ah, ela tem umas histórias. Ah, a gente vai passar por lá onde eu morei, quando eu casei, fui morar. Então, primeira... tem certeza que vai surgir história se vai, for lá. Vai, primeiro é. Dia do meu casamento, a lua de mel, que aquele tempo a gente nem sabia de lua de mel nem nada. Mas ah, então, foi lá, esse tinha, que, você sabia o que tinha que fazer na lua de mel? Já, a gente. Você já sabia ou você aprendeu? Não, depois que eu ouvi falar em lua de mel, aquele tempo nem não tinha, né? Mas... é, foi aonde eu fui a primeira quando vez. Quando você casou, você já estava ciente que ia dormir com o marido. Você viu, já, seu pai? Sabia, né? Sabia. Mas, então, eu quero ir lá com vocês, mostrar para vocês. Tá bom. Tem um lugar na minha casa ainda. Agora tá, é planta, é roça, né? Lá, mas é na beira da estrada. Vou mostrar para vocês direitinho. Mas tá na mão aonde de outro, eu né? Eu lavava roupa. Ah, então. No Ribeirão. Aí é legal. Não, mas vamos sim, assim. Deus aonde quiser. Eu pescava lambari, tanto lambari. A gente comia tanto lambarizinho frito. Nossa. Lambari preto. Foi muito gostoso. Preto. Olha lá, olha lá. Lambari preto. Tchau, João. Ele vai ajudar a fazer queijo. Ah, vai fazer queijo. Assim, ó, é. Que legal. Eles comunicam direitinho, né? Tudo. Sim, ela entende tudo. Entende tudo. Mas o meu pai, aqui no sertão, tinha uma família de mudo, a família. Todo mundo falava. Parece que era... primo casou com prima. Sei, saiu os filhos, deu assim, essa história. E meu pai fazia gesto assim, conversando com ele. Conversando, entendia tudo. Entendia tudo. Mas acho que no mundo tinha menos coisa, né? Era mais previsível o que as então, pessoas iam fazer. Eu não conseguia conversar com gente assim. Não? Não. Você não? Eu não, mas o pai conversava. A gente via o pai fazia gesticulando com ele assim. Fazia negócio de gado, tudo. Uh-huh. Ah, fazia negócio. Fazia negócio com ele, com os mudos, é. Com os mudos. A Cida deve ter conhecido os mudos. Que legal. Vamos ajeitar esse fogo aqui, que senão essa água não vai esquentar. Gente, olha aqui a vassourinha agora que eu tô vendo de pena, olha lá. Que legal, é. Aqui ainda tá com um pouquinho mais difícil. Ah, algumas coisas tem, né? É, alguma coisa tem. Aqui pra vassourinha que limpa a pomão, né? É. Eu quero dar um abraço nela, de novo. Você segura o celular, você vai abraçar ela também? Tá bom, se der certo. Ô Cidinha, então, tchau, vamos te dar um abraço, vamos. Tá com Deus, Deus que abençoe, viu? Deus que abençoe que vocês venham aqui, quando vocês quiserem vir, tá sorte. Obrigado. Tá bom? É muito bom estar com você, as suas histórias, a gente parece que viaja junto com você. Eu você também tá gostei de estar junto muito com vocês. Muito bom. E sempre que quiser vir, a minha casa tá. Obrigado. Porta aberta. E eu não posso oferecer a casa lá porque é da cozinha. Não, pode ir sim, que isso, imagina. Pode eu oferecer. É difícil, menino. Pode você oferecer sabe. Sim. Não, é. Viu? É difícil, mas quem São sabe? Benedito. Como quem você, sabe? Diz, como você diz, a casa é nossa, né, Cida? Quem legal, sabe um né? Dia, né, a gente pode ir. Não, então. Mas é difícil, menino, ir na casa dos meus filhos, que eu quase não vou. Canceriano é ruim de sair de casa, viu?
É, a gente... Eu saio só quando tem trabalho. Então, eu também é difícil, mas quem sabe um dia, né? A gente pode. Sim, Deus não sei, mas faz você vir na minha casa. Deus que abençoe, tá bom? Amém. Deus que abençoe você também. E nós vamos seguir juntos. Sim, vamos. Qualquer dia nós vamos lá pra trás do morro. Isso, né? E vamos lá. Na Breganha. Quando vocês quiserem passear pra aqui, pra roça, passa aqui que vocês me levam. Não, não sai, né? Isso. Vamos nessa conhecer alguma coisa pra ir, né? É, ué. Isso. Daí eu vou, só que eu vou ficar quietinho, porque ontem eu falei muito lá, acho que atrapalhei vocês a filmar lá. Fazer filmagem lá. Um pouquinho só. Um pouquinho só. Eu falo muito, mas agora já sei. É. Eu já sei. Já sei. Sabe? Eu fiquei com... Nossa, que coisa. Eu fiquei pensando no Alfredo Maria lá naquela casa. Não, naquela cozinha dele, santo Deus. É. Então vai cuidar da sua vida esse dia que nós vamos. Não, mas é cedo ainda, se vocês quiserem. É cedo, mas é bom que nós já fizemos o que tinha que fazer. E aí já... Mas tá bom, Deus que abençoe vocês. Amém. Muito. Até a próxima, vocês né? Vocês sabem que quando vocês quiserem aqui... Ninguém quer comer mais biscoitinho? Não, não, não. Vocês podem vir. Que eu quero ficar com a barriga bem vazia para poder almoçar lá. Ai, é isso. Hoje vocês vão almoçar no restaurante? Acho que sim. Aí, tem um comido por quilo lá. Ali na parte do passarinho? Ali na lá na tem entrada. Uma. Lá tem uma. Tem a parte do passarinho fechado, né? Mas todo mundo já morreu. Então, é isso que eu tô falando que morreu. Menina, então é verdade que o Roberto morreu? Tô falando. Tá fechado o restaurante. De porteiro para acabar o filme.